Oi gente, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje vai ser um passeio na cidade próxima aqui de Tamandaré, gente. É uma cidade chamada Barreiros. Nós vamos ver alguma coisa por lá. Se der, eu faço alguma filmagem por lá, porque lá, como é uma cidade assim, comercial, então tem muita gente na rua. Eu não sei nem se vai dar para filmar direito para vocês, mas se der, eu deixo tudo registrado, tá bom? Mas antes disso, eu vou mostrar para vocês. Durante o percurso tem uma alameda, que é a entrada de Tamandaré, uma das entradas de Tamandaré. E essa alameda é muito bonita, gente. Ao lado direito tem uma mini cachoeira, onde as pessoas sempre descem e vão tomar uma cervejinha, né? Lá tem os barzinhos, mas é muito bonito, muito aconchegante. Então, espero que vocês gostem do nosso vídeo, tá certo? Antes disso, se inscreve no canal, dê aquele joinha, compartilha todos os nossos vídeos e ativa o sininho para vocês receberem todas as notificações, tá bom, gente? Então vamos lá e solta a vinheta. Could dress up to get love. Guess what? I'm never gonna be that girl who's living in a Barbie world. Could wake up and make up and play dumb, pretending that I need a boy who's gonna treat me like a toy. I know the other girlies wanna wear expensive things like diamond rings, but I don't wanna be the puppet that you're playing on a string. This queen don't need a king. Oh, I don't know what you've been told, but this guy right here is gonna rule the world. Yeah, that is where I'm gonna be, because I wanna be. No, I don't wanna sit still, look pretty. You get up running 9 to 5, dream of picket fences and trophy wives, but no, I'm never gonna be, cause I don't wanna be. No, I don't wanna sit still, look pretty. Mr. Right could be nice for one night, but then he wanna take control, and I would rather fly solo. The Snow White, she did right in her life, had 7 men to do the choice, cause that's not what a lady's for. The only thing a boy's gonna give a girl for free is captivity, and I might love me some vanilla, but I'm not that sugar sweet. Call me HBOC. Oh, I don't know what you've been told, but this guy right here is gonna rule the world. Yeah, that is where I'm gonna be, because I wanna be. No, I don't wanna sit still, look pretty. You get up running 9 to 5, dream of picket fences and trophy wives. Pronto, gente, já chegamos aqui no centro de Barreiros. Nós estamos aqui, ó, na Feira Livre. O trânsito tá meio que parado. Isso aqui é a Feira Livre da cidade de Barreiros. É uma cidade próxima a Tamandaré. Ali é o mercado público. E é isso. Hoje tá um pouco o trânsito parado. Também tem pouca gente na rua, porque muitas vezes a gente já esteve aqui e tinha bastante gente. Eu acho que aqui o comércio aqui tem muita gente mesmo, é dia de sábado e dia de domingo, é bastante gente na rua. Mas hoje até que tá muito tranquilo. E é isso, gente. Nós daqui a pouco vamos parar o carro, vamos procurar um lugar para estacionar, porque é complicado para estacionar aqui. E vamos resolver algumas coisas aqui nessa cidade, tá certo? Então, ó, o que eu puder filmar para vocês, eu vou filmando, tá ok? Então vamos lá. Could dress up to get love. Guess what? I'm never gonna be that girl who's living in a Barbie world. Could wake up and make up and play dumb, pretending that I need a boy
me like a toy. I know the other girlies wanna wear expensive things, like diamond rings, but I don't wanna be the puppet that you're playing on a string. This queen don't need a king. Oh, I don't know what you've been told, but this guy right here is gonna rule the world. Yeah, that is where I'm gonna be, because I wanna be. No, I don't wanna sit still, look pretty. You get up on a 9 to 5 dream of picket fences and trophy wives, but no, I never. Ó, gente, a entrada é essa aqui, ó. Eu vou tentar descer aqui. A gente tentou descer com o carro, mas não conseguimos porque, ó, essa estrada de barro e tá complicado para descer com o carro. A gente tem medo, né, de atolar, mas mesmo assim eu vou mostrar para vocês. Aqui, ó. Eu vou parar aqui a filmagem um pouquinho porque eu tenho até medo. Aqui, ó, é mata fechada de um lado e de outro. Ó, tudo mata fechada. Então, chegando lá, eu vou filmar mais pra vocês. Ó, gente, tem um pé de bambu aqui imenso, muito bonito, por sinal. Tem gente ali, ó, já seguindo pra cachoeira. Tem um carro ali. Mas aqui é muito complicado pra ir de carro. Olha que coisa mais linda. Faz um barulho imenso. Aqui já é, ó, um riachinho, ó. Já tá vindo, ó, de lá da cachoeira, tá vendo? Essa água tá vindo de lá. O carro ali tá atolando. Tá muito complicado. Ó, gente, chegamos aqui na cachoeira. Ó, coisa mais linda. Aqui é tudo bambu, ó. Que coisa linda. E vamos lá, vamos seguir. Vamos seguir nossa trilha. Acho que eu andei uns 100 metros mais ou menos da avenida, né? Da rua ali, da pista, na verdade, para chegar até aqui. Mas valeu a pena. Hoje tá sem barzinho nenhum, mas geralmente tem barzinhos por aqui. Olha que coisa linda. Muito bonito. Então a pista fica mais ou menos ali, ó. A pista fica ali em cima, onde nós passamos com o carro. E aqui é a cachoeira. Aqui geralmente fica com bastante gente, as pessoas tomando banho. Aqui fica, ao redor daqui fica cheio de carro. Tem uns barzinhos. Hoje tá sem ninguém aqui. Tá bem deserto. E eu tô até com medo de ficar aqui sozinha. Meu esposo ficou lá em cima, por dentro do carro. Mas eu vou mostrar pra vocês. Coisa mais linda. Aqui, ó. Barulho das águas. Aqui, gente. A famosa cachoeira aqui de Tamandaré. Coisa mais linda. Fizeram uma bica ali, ó, para tomar banho. E aqui é a cachoeira. Curso do rio. E aqui a água vai embora. Ela é uma água escura porque vem dos matos, né? Vem da mata, das raízes. Ela se torna uma água escura, mas é uma água limpa porque vem das nascentes. Muito bonito. Muito bonito mesmo. Ó, gente, tem um pessoal também aqui filmando. E o rapaz aqui falou que nesse bambuzal aqui, ó, tem uma cobra enorme. Ela já é patrimônio aqui do local. Então não se deve encostar junto desses bambus, tá? Porque ela fica aqui entre um e outro, né? Então não se deve nem encostar, nem matá-la. É patrimônio aqui de Tamandaré. Então, para não arriscar, eu vou sair daqui de perto, porque eu não quero levar uma picada de cobra, né, gente? Então, gente, eu vou encerrar o vídeo por hoje aqui nesse lugar espetacular. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Aqueles que gostaram,
dê aquele joinha para fortalecer o canal, se inscreve no nosso canal, compartilha todos os nossos vídeos e ativa o sininho para receber todas as notificações. Tá certo, gente? Um grande abraço, fiquem todos na Santa Paz do Senhor e um bye bye. Até os próximos vídeos.